As lixas? Lixas do mar? Umas bichas? Não, só comi do mar. Da sua terra não vou comer. Quer dizer, quer aquela fruta? Eu sou uma tatá. E o cu? Já comeste no cu? Não. Mas há campeonato dessa merda de gajos que gostam de desendireitar com o cu. Vai! Eu quero que vocês repetem, combinado? Pessoal aqui da Marinha Grande é bravo, que eu já vi, sei. Se eu cantar, vocês cantam a seguir, repetem. Combinado? Não tenho medo, caralho, pensem como eu. Quem está ao lado canta pior. Força! Vá lá, quer assim. Banana não tem caroço, não tem caroço, não tem, não tem. Vocês. Banana não tem caroço. Não tem caroço, mas sabe bem. É como carne sem osso. Não tem caroço, mas sabe bem. Estava mais namorado, muito agarrado num bananão. E agora? Estavam dois namorados, muito agarrados num bananão. E ele botou a saia para baixo, deu-lhe com uma marracha, ela até bateu mal. E agora? Mariquinhas, maracujá, maracujá, deita.